forma inconsciente, a gente pegou esse barbante porque a gente deve ter muita coisa para contar da vida da gente. E é isso que a gente vai fazer. A gente vai pegar o tamanho do barbante e a gente vai enrolando no nosso dedo e a gente vai contando da nossa vida. Vamos enrolar, vocês estão me enrolando. Bom, vamos lá. Eu me casa, faço parte do grupo e eu fui criada só pela minha mãe foi pai, mãe e pai. Tenho 28 anos, sou casada, eu me formei no ensino médio, fiz curso técnico administrativo, consegui me formar, depois vim para farmácia, eu gosto de pagode também, faço parte da banda Salmãe, da banda Imperador também, fui em samba. E tem dois caminhos para escolher para o jovem, o caminho do bom e do mal. Porque a pessoa tem que ir pensar em tudo no amanhã, não no hoje. Os amigos para levar para uma família tem um gosto, o bem é bom, né? E os jovens hoje em dia tem que pensar, o que é melhor para a minha vida no amanhã? Vou estudar, trabalhar e ser alguém. Porque os jovens hoje em dia, sendo presos, sendo da favela, tem muito preconceito. Onde que a gente vai no shopping, vai num lugar e eles vão olhar, porque é negro, eles vão olhar. Como esse cara que morreu esse dia na Regina Casé, um músico, o cara conhecido dançarino, ele foi todo mundo vai atrás para saber o que aconteceu. Mas se é um preto, é jovem, morreu, alguma coisa aconteceu, ninguém vai atrás. Agora esse cara que é presidente aí, tá em tudo que é jornal, em tudo que é lugar que ele tá. Porque ele tem poder, ele disse aquilo. Nós temos que ter o nosso valor e buscar os nossos direitos. Somos jovens e estamos aí.